Boa noite a todos e a todas. Dando continuidade ao nosso curso sobre leituras de Nietzsche, hoje nós vamos ter a presença de dois professores, membros do grupo de estudos Nietzsche. Primeiramente, o professor Saulo Krieger e depois o professor João Neto. Nesse momento, eu gostaria de apresentar um pouco do currículo do professor Saulo, sendo que ele atua no Departamento de Filosofia da Unicentro, Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná, em Guarapuava, é doutor pela Unifesp, Universidade Federal de São Paulo, com tese intitulada O Cerne Oculto do Projeto Nietzscheano, Logos versus Patos no Ato de Filosofar. A tese dele foi indicada para os prêmios CAPES Filosofia e ANFOP. Ele realizou o estágio Bolsa Sanduíche como bolsista CAPES na Universidade de Reims, sob a orientação do professor Patrick Votrim. É tradutor das seguintes obras de Nietzsche: Para Além de Bem e Mal, Assim Falava Zaratustra e Crepúsculo dos Ídolos. Bem, eu vou passar então a palavra para o professor Saulo Krieger, para ele nos apresentar uma parte da sua pesquisa. Boa noite, Vânia. Boa noite a todos. E, em primeiro lugar, eu quero agradecer a Vânia pela organização e pelo convite desse evento primoroso. Agradecer também ao Moisés e ao Alexandre desse suporte mais do que técnico. E dizer que é um prazer estar com o João aqui compartilhando essa mesa virtual. E é um prazer estar com todos vocês. Agradeço a presença. Enfim. Então, o título da minha comunicação é No âmago da alma helênica, Nietzsche e a arte das formas de vida. O que eu tenho para apresentar hoje para vocês é um prolongamento da minha tese que defendi ano passado. O que eu vou propor é que há uma estética na filosofia de Nietzsche, até aí sem muita novidade, só que uma estética não como escaninho, como divisão, mas uma estética que impregna a sua filosofia e que deve ser vivenciada e protagonizada em seu ato de filosofar. Uma estética diferente de todas as outras que vieram antes dele e uma estética da qual ele se vale para chegar, como no título da exposição, citando o Nascimento da Tragédia, no âmago da alma grega, anseio que ele manifesta no início de seu filosofar, se tomarmos esse início como o Nascimento da Tragédia, e em seu final, conforme o expressa no Crepúsculo dos Ídolos. Para a pesquisa atual, eu prolonguei alguns fios da minha tese. Dos mais relevantes dizem respeito à questão pulsional e também à estética, né, as reflexões sobre a arte em Nietzsche, ao que chamei na tese, concebi como três traços estruturantes do fazer artístico que Nietzsche teria trazido à tona em momentos diferentes de seu percurso filosófico, como se os trouxesse à tona à medida que eles se tornavam discerníveis ou relevantes para o problema dessa ou daquela obra de Nietzsche. Com esses traços estruturantes, eu percebi que, claro, haveria uma estética vigorosa na base do pensamento de Nietzsche, e que não seria uma estética das obras de arte ou da contemplação artística, e sim uma estética do que acontece no âmbito pulsional no fazer artístico. A pulsionalidade, como eu já disse, é outro dos fios da tese que eu trago aqui. O fazer artístico para ele, o fazer artístico que o interessava, era algo que se dava no âmbito pulsional, passou a se dar, né? Ele chegou a esse âmbito, conforme eu proponho. Os impulsos são os processos que constituem os organismos vivos e eles são mais básicos, mais viscerais do que os próprios instintos, porque os instintos são agregados de impulsos e contêm a formação de memória. Então, a questão das obras de arte seria, assim, um mero apêndice para Nietzsche. O fazer artístico seria uma forma de prolongar a natureza em nós, um prolongar as forças inconscientes. E nessa ação da natureza e das forças inconscientes em nós, pela ação do fazer artístico, estaria tanto o homem, tanto pela ação do fazer artístico,
se daria tanto o projeto de naturalização do homem, segundo Nietzsche, que eu não trabalho, não estou abordando, mas ele é proverbial, por isso que eu menciono, e o seu entrar no âmago da alma helênica, que é a pesquisa atual, que eu vou aqui tematizar. Os gregos da era trágica conseguiam o efeito trágico de maneira compartilhada e ritualística, ao entabular a relação agônica entre o apolíneo e o dionisíaco. Não se trata de equilíbrio, trata-se de relação agônica, nos rituais que envolviam o acontecimento trágico. Pois bem, com o fazer artístico rastreado nas três dimensões que eu propus, e com os três elementos estruturantes, quatro dimensões pulsionais que eu propus, aliás, e com os três elementos estruturantes do fazer artístico, que são protagonizados por Nietzsche, Nietzsche teria adentrado no âmago da alma grega, que eu vou assim propor como um fazer artístico que não se dá nas obras. Sobre tragédia e arte, tragédia é a realização artística em que a relação da bios com a zoé, as duas concepções de vida para os gregos, vai se ver de um modo mais excelente, fica mais evidenciada essa relação entre a bios e a zoé. Bios, vida individual, e zoé, a vida como processo, né? A vida que é tudo engloba e os ciclos de renascimento e morte. Pois bem, para Nietzsche, o que a reflexão filosófica fez quando deparada com o tema arte, ou mais precisamente arte grega, já na Grécia clássica, com Sócrates, Platão e Aristóteles, foi distanciar-se do que Nietzsche chama de âmago da alma grega. Mesmo pensadores que flertaram com o fazer artístico, como o próprio Sócrates e Platão. Aristóteles já não. O que os pensadores, passando dos antigos para os alemães do século XVIII e XIX, a partir de Winckelmann, isso eu ia trazer um por um o que Nietzsche, o modo como Nietzsche se refere a esses pensadores, mas essa sessão eu vou ter que abreviar, né? E também o que os alemães do século XVIII e XIX, portanto, fizeram ao tentar se acercar dos gregos, foi se desviar muito ou pouco desse âmago da alma helênica, entre outros motivos por não levar em conta o dionisíaco, como o caso de Goethe, que foi o que chegou mais perto desse âmago. Contra os românticos em geral, incluindo os irmãos Friedrich e Albert Schlegel, um agravante é a questão do pessimismo, mais precisamente do tipo de pessimismo por eles esposado. Um pessimismo dos frustrados, estou citando, né? Um pessimismo dos frustrados, dos abstinentes, dos malogrados, dos vencidos, humano demasiado humano. Trata-se bem esse pessimismo, como se sabe, de ultrapassá-lo, de convertê-lo num pessimismo dionisíaco da força da afirmação trágica. Isso é da Gaia Ciência. Ou, pela formulação de O Nascimento da Tragédia, trata-se de adentrar o âmago da alma helênica. Então, o modo como ele se refere aos filósofos, eu tive que abreviar dessa maneira, mas são reflexões que vão sempre para o lado, o artístico, o modo como eles realizam ou não formas de vida, como o caso de Epicuro é um que realiza, e o aspecto visceral. Mas para essa conversão, a conversão a que eu me referia, do pessimismo dos fracos para o pessimismo dos fortes, se terá todo um percurso da parte de Nietzsche a preencher o que parece ser uma lacuna entre a sua investigação sobre a emergência e o declínio das formas de vida coletiva e individual, que se traduz na questão da justificação da existência na era trágica dos gregos, isso se tem no Nascimento da Tragédia, e a afirmação segundo a qual ele teria chegado à compreensão do velho, ainda rico, transbordante instinto helênico, esse maravilhoso fenômeno que leva o nome de dionisíaco. Compreensão que ele também chama de psicologia do estado dionisíaco no crepúsculo dos ídolos. Entre uma reflexão, a do início, e outra, a do final do seu percurso, antes mesmo das sucessivas ondas de compreensão das interações entre impulsos, na década de 1880, se tem,
já no ciclo do humano, demasiado humano, o afastamento da metafísica, que ainda estava, de certo modo, presente em O Nascimento da Tragédia, vai se ter nesse ciclo a recusa da inspiração, o trazer para o esforço cotidiano a noção de gênio, indo para a imediatez e para a terra, trazendo para a imediatez e para a terra as grandes expectativas metafísicas. No humano demasiado humano, ele diz, o homem veio a ser. Ou seja, ele é ser histórico, é mutável, razão pela qual não deve imaginar determinações fixas e últimas dadas de uma vez por todas. Seus juízos e afirmações sobre si mesmo e sobre o mundo, sobre a existência, devem se dar ao modo dos juízos do gosto, que são feitos sobre as coisas mais imediatas, tidas por comezinhas. Mediante o que se revelará como grande razão do corpo, o gosto estético deverá dar forma ao homem, que, sendo um ser que vem a ser, de antemão não tem tal forma no corpo. Então, a questão do gosto. No ciclo do humano demasiado humano, quanto à arte, sabemos, e não apenas quanto à arte, em vez de buscar um sentido superior, Nietzsche procura lhe encontrar um sentido mais próximo, propondo-se desvendar o mistério da arte sem invocar um sentido outro, transcendente ou superior. Nietzsche se pergunta pelos germens iniciais do sentido artístico. Isso está em Máximas e Opiniões 119. Daí se terá que o estético, se é enigma, é enigma que certamente se equilibra entre uma fonte de prazer, que Nietzsche também designa por alegria, e uma escolha. Uma e outra, prazer e escolha, ou um e outra, a espraiar-se num cordão que se constitui numa vivência íntima. No cordão de vivências íntimas em que se entrelaçam prazer e seleção, o estético vai tecendo experiências mais complexas e ricas, como no referido 119, sem se desviar do sentido mais imediato de tais experiências. Mesmo entre os gregos, nada foi dado, tudo foi conquistado. Isso se tem já no aforismo 219. Ocorre que somente com a concepção do gosto, como aqui se apresenta, mesmo se tratando de arte, não seria possível a Nietzsche adentrar o âmago da alma helênica, que, à altura do ciclo do humano, parece um propósito, digamos, adiado, ou muito subliminar. E, ademais, em sua linguagem entre poética e cifrada, não ficou claro o tal trabalho de o tal trabalho e empenho em sair do obscuro, sobrecarregado e sem gosto, pelos gregos. Esse trabalho, como teria sido realizado pelos gregos. Para além da alegoria, talvez fosse o caso de passar à explicitação. Mas a explicitação não se dá propriamente na esfera filosófica, tal qual aqui apresentada. Entre a questão do gosto e o entrar na alma helênica, continua a haver o que referimos por uma lacuna. É verdade que uma e outra questão aparecem, a questão do gosto e do acesso, né? Elas aparecem sugestivamente ligadas no Crepúsculo dos Ídolos, ao que Nietzsche afirma talvez ter encontrado um novo acesso para o mundo antigo, ato contínuo, invocando meu gosto, que talvez seja a antítese de um gosto transigente. De modo tão ou mais sugestivo, mais adiante ele fala em compreender e levar a sério o transbordante instinto helênico, referindo-se a uma psicologia do orgiástico. Isso no final do Crepúsculo dos Ídolos. Sobre essa psicologia, antes disso, em Para Além de Bem e Mal 23, Nietzsche afirma ser a psicologia a rainha das ciências e explicita, ademais, que para ele, a psicologia é uma fisiopsicologia, que é uma teoria do condicionamento mútuo dos impulsos e dos afetos que condicionam a vida. Desse modo, se em O Nascimento da Tragédia tem-se a referência ao adentrar o âmago da alma helênica, e se no Crepúsculo dos Ídolos a compreensão, a referência é a compreensão do transbordante instinto helênico como fato fundamental do instinto helênico, a experiência estética que na primeira obra se apresenta como intuição artística imediata de Apolíneo e Dionisíaco passa pela questão do gosto, quando sua estética é trazida ao âmbito imanente e mais imediato,
para então gosto e intuições serem compreendidos já nos anos, sobretudo nos anos 80, à luz da teoria pulsional. É razoável supor, e ademais na pesquisa Nietzsche já foi mostrado, como por Alvin Mittas lá nos anos 1950, como por Babette Babish mais recentemente, que o debruçar-se de Nietzsche sobre suas fontes científicas não se deu às cegas nem sem um propósito intrínseco às suas próprias questões, ao seu próprio projeto filosófico. Nesse sentido, se é no âmbito pulsional que o filósofo, pelo fio condutor do corpo, propõe um tecido de interações e escolhas pulsionais que vão das atrações e repulsas mais básicas às operações racionais, aos estados aparentemente etéreos e às construções culturais ou dos impulsos até a consciência, como se tem no 354 da Gaia Ciência, ou seja, se ele propõe uma compreensão imanente do que até então era entendido por transcendente, não seria de admirar que operações artísticas, as quais a estética, não a dele, né, isolará no artefato artístico e tomará para si, estivessem inscritas já nos impulsos e em suas interações. Se pensarmos que os impulsos orgânicos, sobre cuja interação Nietzsche veio se debruçar, sobretudo a contar de 1880, após sua precoce aposentadoria do cargo de professor universitário na Basileia, se os impulsos, se aceitarmos como propomos, a hipótese deles conterem não uma única dimensão, como invoca certo debate na recepção analítica da filosofia de Nietzsche, né, como de Pöllner, Cox, Clark Dudrick, Janaway, Richardson, Brian Leiter, Tilly, esses são os que propõem que os impulsos têm uma única dimensão. Mas sim três ou até quatro dimensões, como eu proponho. O primeiro traço característico dos impulsos, a sua marca mais nítida e recorrente, a primeira dimensão a ser reconhecida por Nietzsche é a sua inebriada busca por prazer e satisfação. Os impulsos querem a sua satisfação. Isso está em vários fragmentos póstumos, né? Eu pedi para projetar. Satisfação que é obtida mediante a liberação de sua força. Isso também está no Bem e Mal e em fragmentos póstumos. Ora, como vimos acima, não será por acaso que o prazer é um primeiro elemento da noção de gosto, o outro é a seleção. Ocorre que os impulsos não existem isolados, individuados. Assim, são referidos tão só por um exercício nosso de abstração e por questão de funcionalidade. Os impulsos, na verdade, são a sua própria conflagração. Eles fazem e se desfazem sempre entre grupos, de tal maneira que a interação de tão intrínseca lhes vem a ser uma dimensão, sem a qual eles não se dariam. Não existe impulso individual, não existe impulso apartado. O modo como os impulsos interagem foi algo perseguido por Nietzsche, trabalhado efetivamente em fragmentos póstumos, né, no espólio, sendo porém visível na obra publicada. Em Aurora prevalecem as alegorias a dar conta das interações. Na Gaia Ciência, a ideia de função. Em Para Além e Bem e Mal, sua relação é detalhada como uma complexa rede de mando e obediência. Essa, então, foi a segunda dimensão pulsional, o modo como ele a trabalha, como ele a vai tateando ao longo do seu percurso. Passando agora à terceira. Enquanto Nietzsche tendia a conceber os impulsos como unidades atomizadas, individualizadas, lá ainda no período do humano, nessa que é, afinal, uma tendência do nosso entendimento, individualizar, né, substancializar o que é fluido, o fator seleção, que é o outro componente do fator gosto, como nós vimos, lhe era dado por uma circunstância externa aos próprios impulsos. Por exemplo, o acúmulo de interações junto ao impulso faria com que ele passasse a ser evitado. Isso significa que Nietzsche ainda não atentara a uma instância axiológica imanente aos impulsos, cuja interação, assim, não deveria depender de um evento exterior a eles, aos impulsos. Não por acaso, uma compreensão mais profunda
do que está em questão. Na interação dos impulsos, se dá ao tempo mesmo em que Nietzsche parece atentar mais e mais à axiologia. Na altura da elaboração dos quatro livros de Assim Falava Zaratustra, de modo que, juntamente com uma dimensão interacional, essa que eu acabei de descrever, que é a segunda, demanda-se e se desvela uma terceira dimensão dos impulsos, a axiológica ou valorativa. Dado que as interações não são cegas e pautadas pelo acaso, os impulsos a todo tempo valoram acerca dos demais impulsos, cuja interação possa lhe ser mais ou menos prazerosa ou desagradável. À medida que valoram, a interação entre os impulsos, à medida que eles valoram, como que fica em suspenso? Fica em suspenso justamente por, de novo, não ser uma interação cega. Como dá a entender o fragmento 7.2.3.9 de 83, os impulsos retardam a descarga, que é a primeira dimensão funcional, e antecipam interações futuras. Imaginam as interações futuras e a interação é a segunda dimensão. Retardo e antecipação se dão no âmbito do que entendemos ser a terceira dimensão funcional, que é a da axiologia, da valoração, da seleção. Por essa dimensão, os impulsos só interagem à medida que imputam a cada outro impulso rótulos muito simples e relacionados à sua necessidade de satisfação ou de incremento do sentimento de potência. Esses rótulos são prazeroso, não prazeroso. Mas por óbvio que os processos pulsionais não se esgotam no dispositivo de suspensão, antecipação das interações. As interações, afinal de contas, elas efetivamente se dão. E para tanto, faz-se ainda necessária, para pensá-los, uma quarta dimensão. A quarta dimensão se é levado pela necessidade de pensar, de modo consequente, o fato de os impulsos serem organicamente encarnados e reguladores de dispositivos vitais. Daí o modo operatório de sua interação demandar maestria, controle de si, um timing, uma percepção de fundo dos outros impulsos. Isso é tanto mais necessário, uma vez que os processos de descarga, que é a primeira dimensão, interação, que é a segunda, e valoração, que é a terceira, se dão em meio a pressões e tentações, às quais se responderia por uma tensão interna, a mesma que ele cita lá no S1. E essa, no mesmo sentido em que os impulsos projetam valores, demanda ser expressamente comunicada nas próprias interações. Não se trata aí, como no caso dos valores, de algo atribuído a outros impulsos, mas sim do modo como a interação, enfim, é implementada, como ela efetivamente se dá. Eu cito agora do S1, comunicar um estado, uma tensão interna de patos por meio de signos, incluindo o tempo desses signos, eis o sentido de todo estilo. Isso significa que estamos a falar numa arte do estilo exercida já entre os impulsos orgânicos. Desse modo, propomos um desvelamento do fazer artístico concebido por Nietzsche já entre os impulsos. Entendemos as formas de vida como realizadas já na esfera pulsional. Da concepção das intuições artísticas apolíneo e dionisíaco, tendo em vista a justificação da existência entre os gregos da era trágica, passando pela questão do gosto, como vimos aqui, Nietzsche chegou à compreensão do instinto helênico mediante a psicologia do estado dionisíaco. Psicologia que é a do condicionamento recíproco dos impulsos, como eu acho, creio que já ter ressaltado. Fisiologicamente falando, os gregos da era arcaica, por certo que se fizeram sensíveis ao arrebatamento e ao horror dessa primeira dimensão pulsional. A do prazer pelo contato da zoé. Zoé é o viver comum a todos os seres, os ciclos de nascimento e morte, a vida do arrebatamento prazeroso e contato dela com a bios, que é a vida tomada individualmente, a vida finita. Eles tomaram contato com esse arrebatamento e horror sem
procurar evadir-se dele, sem lhe dar as costas por artifícios intelectuais que só virão mesmo com Sócrates. Porque munidos de um pessimismo dos fortes, não se intimidaram. Agora a questão de Dioniso. Como acontece com qualquer ser orgânico, por um dispositivo pulsional, os gregos da Era Trágica projetaram essa percepção para fora de si e para um fora de si que fosse persistente igual a si mesmo, conforme o próprio Nietzsche refere no fragmento póstumo de 81. Se esse dispositivo é uma constante na natureza, ele assume especial premência em se tratando de uma percepção ameaçadora, como era o caso. Esse jogo de projeções ele trabalha no 17 de Aurora. Como era o caso do referido misto de horror e prazeroso arrebatamento, quando a bios tangencia a zoé. Para um impulso a lhes mover e instar violentamente, mas sendo de certa forma abstrato e reconhecível à luz das convenções da civilidade que erigiam, e tais são bem os traços característicos dessa primeira dimensão pulsional, aquilo que insta violentamente é prazeroso, mas é ao mesmo tempo estranho, é irreconhecível à luz das convenções da civilidade, eles imaginaram um Deus que, se não era estrangeiro de fato, vindo da Trácia, do insondável e visceral Oriente, seria, em todo caso, um estrangeiro portador de estranheza, um estrangeiro do interior, pulsante neles mesmos. Se o dionisíaco, como primeira dimensão pulsional, segundo eu proponho, é o descentrado, o ilimitado, aquele que é prazer e não conhece individuação, para que ele não seja amorfo e não se ponha a perder, e não ponha tudo a perder em meio a esse arrebatamento, para que seja canalizado, em vez de ser simplesmente fusão com o todo, a segunda dimensão pulsional, a das interações, vem sinalizar o limite à individuação, à claridade, às belas formas atraentes. Por isso mesmo, tal dimensão se constituiria no sentimento percebido pelos gregos e erigido por eles como Deus Apolo. A compreensão da terceira dimensão pulsional vimos demandar uma compreensão de todo desatomizada dos impulsos, já não como unidades, mas como seus modos de interação identificados a um ubíquo processo de intervaloração. Eles são a própria valoração. Se valoram, selecionam lastreados por um sentimento de prazer, no âmbito de uma vivência íntima, de modo que tudo se passa como se a dimensão do gosto, que Nietzsche elaborara e burilara nos escritos do período intermediário, entendido como escolha e uma fonte de prazer, né? Ele põe escolha e fonte de prazer como numa corda, numa vivência íntima, passasse a ser reconhecido como uma terceira dimensão pulsional. Ela é valoração, seleção e gosto, tensa, inebriante e necessária. A quarta dimensão pulsional, tanto é a implementação das interações por força de uma tensão e de um tempo, que lhes são intrínsecos, né? Tempo no sentido de pulsação, quanto, passando a arte tal como a compreendemos, é a criação de uma nova visão de mundo pela nova língua criada por Nietzsche, quanto é também o tempo de sua escrita, a pulsação, a pulsar segundo a sua fisiologia, que varia de uma obra para outra. De modo que por aí se teriam formas de vida estéticas já no âmbito pulsional. Entre os impulsos haveria rudimentos de vivência estética, na verdade, rudimentos, mas elas também se dão à perfeição aí, né? Rudimentos de vivência estética e de razão, de um fazer artístico, como de operações do entendimento, intuídos pelos gregos, compreendidos por Nietzsche, num caso como no outro, sendo vivenciados. O que eu quero dizer é que o que foi intuído e expresso pelos gregos, Nietzsche o compreende e também, da mesma forma, vivencia. O fazer artístico, tal como comumente compreendido, seria assim um prolongamento, ipsis literis, das vivências pulsional e instintual. O fazer artístico é um adentrar
da interação do homem com a natureza na vida do homem civilizado. Mas se passamos dos impulsos à arte aqui, de que modo exatamente essa mesma arte será no homem formas de vida? Já que eu disse que o próprio Nietzsche vivencia, ele constitui essa forma de vida estética em si mesmo. A arte dá forma à vida do homem, segundo três traços estruturantes que eu propus, três traços estruturantes do fazer artístico. Eu não trabalhei a arte estética como Apolíneo Dionisíaco e Fisiologia da Arte ao final. Eu trabalhei como traços estruturantes do fazer artístico que ele vai desvelando no decorrer da sua obra. Pelo primeiro deles, pelo primeiro traço, a arte é essencialmente afirmação, bendição, divinização da existência, conforme Nietzsche propõe em diversos momentos de seu percurso. A lição da arte é ter prazer na existência, eu cito, né? É ter prazer na existência e considerar a vida humana como parte da natureza. Isso é o 222 do humano, demasiado humano. Isso porque a arte transfigura. Se aparecem coisas diante de nós que mostram essa transfiguração e plenitude, a existência animal responde com uma estimulação daquelas esferas onde todos aqueles estados de prazer têm sua sede. E um misto dessas muito delicadas nuances de sentimentos de bem-estar e apetites animais é chamado de estado estético. Essa transfiguração, na verdade, é converter o que é sem saboria, o que é resistência, em algo apetitoso como os instintos animais procedem. Eles só veem, só têm olhos para o que é atraente. Da mesma forma como na visão instintual dos animais, a visão de um obstáculo é de pronto convertida num estímulo prazeroso. A busca do prazer a permear sua relação instintual com o mundo. Essa conversão se dá porque a arte, tal como o instinto, transforma no que é perfeito. No crepúsculo dos ídolos, justamente, se tem que esse ter de transformar no que é perfeito é arte. Mas de que modo se transforma no que é perfeito? Sobre o modo como isso se dá, na Gaia Ciência, Nietzsche se pergunta: de que meios dispomos para tornar as coisas belas, atraentes, desejáveis para nós, quando elas não o são? Será o caso de aliar a reflexiva capacidade de distanciamento crítico a dispositivos instintuais que continuam a nos subjazer? Ao que nos afastamos das coisas a ponto de já não ver muita coisa nelas, é o caso de nos permitir, então, que por instinto se lhes acrescente muitos traços para vê-las um tanto mais. Essa transfiguração, acrescentar algo lá onde você já não consegue ver, é o segundo traço do fazer artístico em Nietzsche. O primeiro era a conversão do obstáculo em algo prazeroso. Ocorre que, ao transfigurar, o orgânico simplifica. A simplificação é a principal necessidade do orgânico. Ver as relações de modo comprimido, apreender causas e efeitos sem os muitos elos intermediários, achar semelhança em muito que há de semelhante. Isso está num fragmento póstumo de 1880. A simplificação é algo de tão criativo que a própria percepção de uma coisa, que em si não existe, ela sendo um agregado de estímulos, e não mais do que isso, é um ato de simplificação. Isso está em póstumos de 1880 também. Ou seja, na própria percepção de uma coisa, em lugar de uma série de estímulos amorfos, aí se tem um ato de simplificação e de caráter estético. Do orgânico ao estético, ele é orgânico e é também estético, né? Do orgânico ao estético, a simplificação é um desdobramento lógico também do primeiro traço estruturante do fazer artístico, que é o da conversão de obstáculo em estímulo. No orgânico, a ação de simplificação é instada pela crença, muito frequentemente estimulada, de que se vai encontrar alimento. Isso está também num póstumo de 1880. Essa mesma ideia de simplificação, oriunda da reflexão de Nietzsche sobre o orgânico, o filósofo a encontrará
ao refletir sobre o ato de criação artística, precisamente no momento em que ele traz ao resto do chão o artista, antes pensado como algo da ordem do gênio, e traz ao resto do chão um ato de criação, antes pensado com ares de algo etéreo. Isso acontece no humano, humano demasiado humano. A pergunta sobre de que modo pintor e escultor expressariam a ideia do homem, Nietzsche responde que o homem inventado, criado pelos artistas, só significaria algo para os que o compreendessem, numa, aspas, numa simplificação crua e pouco natural. De modo que alguns traços fortes e frequentemente repetidos, tendo muita luz em cima e muita sombra e penumbra ao redor, satisfazem totalmente suas exigências, satisfazem em sua simplicidade. Isso está no 160 do Humano Demasiado Humano. Simplificação, observe-se, não casual nem desprovida de critério, mas simplificação em nome do que interessa e do que é vital, que por isso mesmo estimula a voragem do organismo, tal como a simplificação na criação artística também é estimulante. Essas formas de vida estéticas que Nietzsche reconhece já nos impulsos, ele próprio, pulsionalmente, as vivenciou. Aqui já caminhamos para o final. Tanto que o que propusemos ser a primeira dimensão pulsional, a conversão de resistência, obstáculo, ou então sem saboria ou embriaguez, ele a vivencia pela própria adoção da forma aforismática, que, segundo ele, suscita maximização de energia no mínimo ponto ou segmento. Aspas, cito, naquele mínimo em extensão e número de signos e o máximo que obtém na energia dos signos. Isso está no Crepúsculo dos Ídolos, o que devo aos antigos. Ele também vivencia, segundo ele expressa, ao concentrar amplos desdobramentos reflexivos na escrita incisiva e concentrada. Está num pós, em dois pós, de julho de 85. O mesmo se pode dizer do terceiro traço do fazer artístico, que trouxemos aqui, pelo aspecto da simplificação, satisfeito em razão da apurada concisão do aforismo. Também esse ele realiza. Quanto ao segundo traço estruturante do fazer artístico, pelo qual se cria o que já não se consegue ver, também ele é proporcionado pela forma aforismática, sobretudo se se atomar por uma tentativa de análise segundo as mais diferentes perspectivas propiciadas pelo jogo especular aforismático. Com perspectivas que podem mesmo ser vistas como as mais inusitadas, incômodas para o pensador e para o leitor, o olhar é inventado e é exigido, forçado a ir aos confins do que a vista alcança, tal como se tem no segundo traço estruturante do fazer artístico. Pelo modo como faz uso da linguagem, no caso do tempo, pulsação, da escrita de Nietzsche, o tempo de seu estilo nas diferentes obras, com ele trata de envolver a realidade inóspita e insípida da existência numa pulsação vital que ele atrela o ritmista dos tambores ancestrais, dos ditirambos, da linguagem nietzschiana, enfim, à natureza. O que nela, que na linguagem é obstáculo ou insipidez, visto que a linguagem é de natureza gregária e sempre um corte mediano, né? O que nela é, então, insipidez, faz-se vencido por um gesto ritmado que arredonda a sensaboria da vida, vide o primeiro traço do fazer artístico, que também a transfigura, dando-lhe algo que ela não tem, segundo traço, simbolizando-a como uma marca sua, no caso de Nietzsche. Simbolização, terceiro traço do fazer artístico. E pela concepção e uso da linguagem como intrinsecamente metafórica, para Nietzsche, o caráter metafórico da linguagem não está apenas em sua origem, como propunham alguns, mas ela é o tempo todo metafórica. Então, por essa concepção, tem-se um ato de ação artística a cada projeção linguística. Criação, assim, que
envolve e embriaga o mudo e surdo da natureza, que é o primeiro traço do fazer artístico, que torna sempre a metamorfosear em fala humana o que não tem voz. Mais uma vez, segundo traço do fazer artístico, e que simplifica o radicalmente plural e simboliza o que lhe é indiferente. Simboliza, simplifica, terceiro ato do fazer artístico. Desse modo, Nietzsche dá forma a si mesmo, propõe e protagoniza uma forma de vida que verticalmente aciona e expressa os impulsos orgânicos mediante o fazer artístico inerente ao seu filosofar. Por procurar e encontrar suas intuições primeiras, que foram dionisíaco e apolíneo, assim como gosto, nas dimensões pulsionais, a um só tempo Nietzsche compreende o âmago da alma grega e o vivifica ao filosofar. Muito obrigado. Obrigado, professor. Posso mandar uma pergunta aqui, que chegou para a gente pelo Facebook? Pode mandar. Pode. Carlos Pacheco perguntou: o objetivo dos impulsos não seria a superação dos impulsos contrários e, portanto, o prazer seria uma consequência do obstáculo vencido ao invés de um objetivo teleológico no prazer em si? Sim, obrigado pela pergunta. Não tem nada teleológico. E a questão do prazer em si foi a seguinte: Nietzsche, durante algum tempo, ele achou que o, entre aspas, um fim último do prazer seria o próprio prazer. Isso até ele encontrar, evidenciar mais e mais o sentimento de potência. Esse, sim, seria o substrato último, e não o prazer pelo prazer, né? É um prazer que se dá na intensificação do sentimento de potência. E, sim, ele é alcançado na contraposição com outros impulsos orgânicos. E tem que haver essa fricção, senão não acontece, nem os impulsos vão existir, né? Porque eles são plurais e múltiplos. Seria isso. Certo. Agora, né, algumas pessoas mandaram elogios, eu gostaria de lembrar, gente, algumas pessoas perguntaram também dos textos. Os textos citados pelo professor Saul estão já no Dropbox, a gente também publicou no grupo do Facebook. Eu queria saber mais, alguém tem alguma pergunta ainda? Alguém quer falar alguma dúvida? Professora? Eu gostaria de fazer, enquanto o pessoal vai pensando aí, com relação ao que mais perguntar, Saulo, eu queria entender, quando você traz o pulsional, por que que você usa pulsional? Eu explico a minha pergunta, todos sabem, eu já falei ao longo do curso, da vertente francesa que imbui, sustenta a minha pesquisa. E aí tem também, claro, o Cneu Deleuze, que diz que a filosofia é a criação de conceitos. Os filósofos, então, assinam um conceito. Tá? E o pulsão, ele é um conceito assinado pelo Freud, pela psicanálise. E o Nietzsche, ele assina impulso, ele assina força, ele assina vontade de potência. Então, você vem com essa dimensão, né? Fala do âmbito funcional do fazer artístico, e eu me pergunto, por que não do âmbito dos impulsos, né? Desse âmbito e outro? Eu tive a impressão, mas pode ter sido uma impressão, que num dado momento você diferenciou instintos e impulsos. Então, essas duas questõezinhas gostaria de ouvi-lo. Sim, obrigado, Vânia, pela questão, ou pelas questões. Realmente, eu uso impulsos, quando eu trabalho, procuro trabalhar a questão das interações, né, ele elabora mais como impulsos, e para mim o pulsional é o adjetivo de impulsos, porque eu não poderia dizer impulsional, né? Então acaba ficando o termo igual ao que Freud usa. Mas seria pulsional como seria instintual. Então, não sei se eu estou respondendo de modo simples demais, seria a qualidade dos impulsos é a pulsionalidade, é uma interação pulsional, como o adjetivo fica dessa maneira, né? Ou pulsionalmente, o advérbio, que eu quase não uso. Poderia...
Eu preferiria o institual, mas, enfim, eu entendo o que você quer dizer. Não sei Sim. se surgiu mais uma outra pergunta. Chegou pois é, mais uma aqui do Leovan Rodrigues, né, que pediu para que eu lesse. É, na tentativa de autocrítica da obra O Nascimento da Tragédia, Nietzsche afirma que a arte é tomada como a atividade propriamente metafísica do homem. Minha questão é, qual o entendimento de metafísica em referência à arte e como esta se relaciona com a vontade de potência? E pensar, a relação da metafísica com o dionisíaco é possível? Se sim, há uma mudança no pensamento do filósofo acerca dessas ligações? Bom, tem que ver exatamente em que sentido ele usa, em que contexto ele usa o metafísico aí. Mas eu não vejo nenhuma possibilidade de relação do metafísico com o fazer artístico em Nietzsche, ou com o dionisíaco, ou com vontade de potência, né? Porque ele desce para o, digamos, para o reino imanente e fica por lá. A relação dos impulsos com a vontade de potência, em dado fragmento póstumo de 1885, que ele se refere à vontade de potência como, usando a palavra de novo, como uma espécie de âmago, né? Dos impulsos, como o fato último, essa vontade de autossuperação. E isso, o fazer artístico, ele traz, ele nos possibilita na vida civilizada, apesar de todos os nossos condicionamentos em contrário. Ele recupera algo da animalidade na nossa vida em sociedade. Eu veria essa relação com a vontade de potência, deixando de fora a metafísica, que eu não entendo como ela poderia se dar aí, em que contexto, né? Se torna crítica ou metafísica nessa época, como um vetor dos impulsos, como um âmago, como o que os impulsos buscam. Basicamente certo. Isso. Posso, Saulo, será que, pensando na pergunta, será que, porque ele trouxe também, e você faz isso na tua exposição, com a presença de momentos diferentes, ainda que você traga a questão estética como estruturante da obra nietzschiana, vamos dizer assim, existe um momento do nascimento da tragédia, existe o momento do humano e existe o momento que se inicia. Eu acho que ele quis mostrar assim, que a metafísica do artista ela não estaria ligada àquela questão da remoção do véu de Maia, quando a gente contempla o uno primordial, que é aquela relação da obra de Schopenhauer, ainda presente no nascimento da tragédia. Ah, sim. Então, essa metafísica a qual se refere o ensaio à guisa de um ensaio retrospectivo, né, se refere ao nascimento da tragédia de 1872, certo? Mas o que eu estou trabalhando aqui é justamente essa passagem do que ele propunha como metafísico, sob a influência de Schopenhauer, ele vai reencontrar essas intuições artísticas no âmbito pulsional. É isso que eu pretendia, eu não sei se eu respondi. Eu não sei se ficou claro, pergunta para ele, Moisés, se ficou mais ou menos, se ele gostaria de acrescentar, não sei quem perguntou. Vou te mandar mensagem aqui, Leovan, dizendo que ficou claro, sim. Agradeceu a resposta. Tá. E tem mais alguma questão? Deixa eu ver. Não, aqui no Zoom. Só Se um não momento. tiver, depois eu falo da questão dos instintos, viu? Certo. Se quiser dar prosseguimento, então, professor Saulo, que aí se Ah, alguém mais sim. mandar perguntas, eu vou Eu. anotando aqui e aí depois a gente pode retomar para as perguntas. Sim, é muito difícil verificar em Nietzsche, porque ele usa, ora, ele usa impulso e instinto, ou até afeto, de maneira intercambiável, e ora tem uma distinção, depende do contexto, depende se é
fragmento póstumo ser obra publicada, mas o que dá a impressão, como no primeiro aforismo da Gaia Ciência, é que o instinto seria os impulsos em tratados de forma mais geral, como que num agrupamento e com a formação de memória. E como eu trabalhei muito a questão das interações pulsionais, quando ele trabalha isso, quando ele elabora isso em ondas graduais, né, nos fragmentos póstumos, ele usa mais o tribe e impulsos daí, né? Mas é muito difícil traçar uma linha divisória entre isso é instinto, isso é impulso, é afeto, que ele é uma linguagem que não tem referenciais, né? Ele vai construindo de acordo com o contexto. Mas eu procurei trabalhar sempre com até uma convenção, com impulsos e instintos como uma instância um pouco superior, né? Eventualmente, ele usa afetos também. Bom, eu vou agradecer a exposição do Saulo, professor Saulo. Poderão depois fazer novamente perguntas para ele. E agora, ainda eu gostaria, deixa eu ver, tem uma última pergunta aqui. Qual é a pergunta? Queres ler aí? É a última essa aí? Chegaram aqui duas perguntas. Uma do Nicolau Spitali. As quatro dimensões dos impulsos são dimensões porque acontecem simultaneamente e são inseparáveis? Sim, exatamente. Falar delas, como eu falei, propor esse deslindamento é meramente um esforço teórico. Elas se dão juntas a todo o tempo, né? Mas para esforço de compreensão, elas podem ser assim deslindadas, que é uma tentativa de compreender os processos pulsionais. Mas, sem dúvida, elas se dão todas ao mesmo tempo, né? São simultâneas. Ok, e a gente tem mais uma pergunta do Carlos Leite. Há relação entre este conceito de impulso e sua forma relacional ou seu agrupamento e a ideia do inconsciente? Ainda mais, sim, considerando que ele trabalha na formação de memória, como acabou de ser dito. Exatamente. E os impulsos são o modo como Nietzsche mais trabalha o inconsciente. No início do percurso intelectual dele, a gente vê uma série de referências a inconsciente, às vezes até como substantivo, mas como adjetivo, que é muito influência do livro do Eduard von Hartmann, que foi um best-seller, né, ali nos anos 60, acho que a partir de 69, do século 19, teve muitas edições, uma após a outra, né, e hoje em dia em relativo esquecimento, mas os estudiosos estudam. Então, Nietzsche foi também um crítico de Hartmann, mas ele leu a obra e ou parte dela e se influenciou. Mas, em dado momento, ele deixa de falar do inconsciente ou de inconsciente e passa a trabalhar mais e mais profundamente a questão dos impulsos, de como eles se interrelacionam e de como alguns deles, somente alguns, chegam à consciência, né? Tanto que o meu tema de pesquisa, de início, era a consciência, mas quando a gente começa a se debruçar sobre a consciência de Nietzsche, de imediato ele nos manda para a questão dos impulsos ou dos instintos, como ele usa no aforismo 11 da Gaia Ciência. Ali ele trabalha a relação da consciência com os instintos e não com os impulsos, né? Então, por isso que eu me referi também na outra resposta a essa dificuldade de discernir pelo uso que ele faz. Mas, certamente, a pulsionalidade, os impulsos, é o tratamento que ele dá à questão do inconsciente. Podemos deixar outras perguntas para mais tarde, para passar a palavra para o professor João, certo? E depois, no final,
retomamos, até eu vi ali que alguém pediu para você informar o livro, né? Então, depois você, por favor, informe. E agora, então, eu gostaria de apresentar o professor João Evangelista Tude de Melo Neto, que é professor da área de filosofia no Departamento de Ciências Sociais da Universidade Federal Rural de Pernambuco. Ele doutorou-se em filosofia pela Universidade de São Paulo, com estágio na Universidade de Reims, na França. Está vinculado ao grupo de estudos GEM, coordenando as atividades do GEM Recife. Também faz parte do GT NIT da ANPOF, em filosofia. Publicou o livro 10 lições sobre Nietzsche, editora Vozes, em 2017, e acaba de lançar pela Unifesp, a coleção Sendas e Veredas, coordenada pela professora Scarlett, o livro Nietzsche à Luz dos Antigos, a Cosmologia. Foi ainda responsável pela elaboração de verbetes do dicionário Nietzsche do GEM, edição Loyola. Tem artigos e traduções publicados em revistas acadêmicas, como Cadernos Nietzsche, Discurso e outras. Tá? Já apresentou trabalhos em eventos internacionais, como o Congresso do Grupo de Pesquisa Internacional Nietzsche e também outros congressos. Passo, então, a palavra ao professor João para ele nos apresentar, então, o Nietzsche à Luz dos Antigos. Boa noite. Vocês me escutam? Está tudo em ordem? Gostaria de agradecer a Alexandre e a Moisés por essa força na questão da tecnologia. Agradecer a professora Vânia também pelo convite, por esse espaço. E ao professor Saulo por compartilhar essa discussão, essa mesa virtual. Sobre Nietzsche e a toda a audiência que vai trabalhar aqui com a gente, vai refletir acerca das questões que a gente vai colocar aqui. Bem, o meu objetivo hoje é tentar construir, ou pelo menos explicar, uma interpretação do conjunto da última fase da obra de Nietzsche, tendo como pano de fundo a apropriação e o diálogo que Nietzsche realiza com os antigos. Os antigos aqui eu entendo, sobretudo, os gregos, mas também a tradição cristã. Eu vou, entretanto, focar a minha fala hoje na apropriação que Nietzsche faz da cosmologia de Heráclito e dos estoicos. Eu sei que tentar construir uma interpretação de conjunto da última obra da última parte da obra de Nietzsche em meia hora, 40 minutos, é muito complicado, mas eu vou tentar resumir o argumento e eu penso que a gente vai conseguir se entender. Uma coisa que eu queria deixar claro é que quando eu trago os antigos entram aqui para lançar uma luz, para tentar compreender e interpretar a obra de Nietzsche. Não é, portanto, um trabalho de fontes. Eu não vou realizar uma pesquisa acerca do que Nietzsche leu ou não leu, aonde ele leu. Claro, isso está dentro da pesquisa também, tá nesse livro que eu acabei de publicar, mas isso é secundário. A intenção é tentar compreender a articulação lógica dessa última fase da obra de Nietzsche à luz dos antigos. Então, quando eu proponho uma interpretação de conjunto dessa última fase da obra de Nietzsche, que é a fase da transvaloração, eu estou entendendo que é possível compreender os principais conceitos, as principais noções dessa última fase como uma espécie de todo orgânico, essa última fase como uma espécie de todo orgânico em que esses conceitos estão intimamente interligados. Eu vou tentar delimitar o que eu entendo acerca desses principais conceitos que eu elenquei aqui. Então,
Que conceitos seriam esses? Que noções seriam essas? Né? A crítica de Nietzsche à moralidade cristã, o próprio projeto de transvaloração dos valores, a noção do além do homem, alguns chamam de super-homem, a noção do trágico, o trágico aqui na fase final, e a cosmologia nietzschiana, sobretudo a cosmologia nietzschiana, e eu compreendo a cosmologia nietzschiana aqui como a doutrina da vontade de potência, de teoria das forças, e a doutrina do eterno retorno do mesmo. Então, eu vou tentar mostrar o que eu entendo acerca de cada um desses temas, para a gente poder tentar levar a cabo o objetivo que eu elenquei no começo da fala. Grosso modo, essa crítica de Nietzsche à moral cristã se dá por conta de que, no entender de Nietzsche, a moral cristã teria levado a civilização ocidental à negação da vida, à decadência. Decadência seria esse afastamento da imanência, essa negação do corpo enquanto imanência, do mundo e da vida enquanto imanência. E por que isso teria acontecido? Porque a moral cristã, que predomina no Ocidente, ela estaria enraizada e, melhor dizendo, seria legitimada e norteada pela transcendência, pelo além. O que significa o além aqui? Vida após a morte, juízo final, a noção de um Deus que, no final dos tempos, vai julgar todas as nossas ações aqui nessa vida terrena, noção de uma punição eterna, uma noção também de uma premiação eterna. Ora, se eu seguir a moral cristã aqui agora, na imanência, eu teria essa recompensa. Se eu não seguir essa moral, eu terei o castigo eterno. Então, claro, isso é uma espécie de caricatura da moralidade cristã. Mas, de alguma maneira, toda caricatura tem uma relação com o real. Então, nesse sentido, o que norteia e dá legitimidade à moral cristã seria o além, seria a transcendência. Ela se sustenta ou cai, como o próprio Nietzsche afirma, se houver, ela se sustenta com a transcendência, ela cai sem a ideia de transcendência. Ora, por que, no entender de Nietzsche, essa concepção, esse esquema, essa retórica, ela levaria à negação da vida e do mundo? Ora, na medida em que eu coloco o centro de gravidade desta vida em outra vida, que no entender de Nietzsche não existe, é fictícia, eu desvalorizo essa vida imanente, esta vida imanente. Eu passo a compreender esta vida imanente aqui na Terra como uma espécie de estágio probatório, como uma espécie de ponte, usando o próprio termo de Nietzsche, na genealogia da moral, na terceira dissertação, como uma ponte para uma outra vida, que, como dissemos, para ele não existe. Então, esse seria o grande problema de Nietzsche com a moralidade cristã. Claro, poderia falar muito mais sobre isso aqui, mas a ideia é trazer esses pontos resumidos para a gente poder fazer aquela relação lógica que eu estou propondo no final da nossa conversa. E aí eu passo para um segundo tema dessa última fase do pensamento de Nietzsche, da fase da transvaloração. Seria o próprio projeto de transvaloração, ou seja, o projeto nietzschiano de transvaloração dos valores. O que seria isso? Grosso modo, seria um projeto que tem como intento colocar de cabeça para baixo a moralidade cristã, valores do Ocidente. Ou seja, uma vez que a moral cristã teria levado o Ocidente a negar a própria vida, seria necessário agora refundar o Ocidente a partir de uma inversão da maneira de valorar, uma vez que o além era valorado, agora é necessário valorar, é necessário afirmar, melhor dizendo, a vida terrena. Então, é uma espécie de inversão, mas não apenas uma inversão. Essa inversão, ela se daria também por meio da criação de novos valores que levariam a essa
afirmação do mundo terreno. Ora, e aí eu já também passo para o terceiro tema, esse é o grande tema, no meu entender, da fase da transvaloração, que é a noção de trágico, que, no meu entender, é sinônimo de outra expressão também, que aparece também nessa última fase, que é amor fati. Significa, grosso modo, trágico ou amor fati. Seria uma afirmação incondicional do mundo terreno. Seria o dizer sim sem nenhuma exceção à imanência. Seria a completa afirmação da imanência em tudo que ela tem de prazeroso, mas também em tudo que ela tem de doloroso. Seria afirmar incondicionalmente o gozo, mas também a dor, que são ambos necessários à imanência. Então, o amor fati, ou trágico, nessa última fase, seria esse dizer sim ao mundo terreno. Ou seja, seria o resultado aqui do projeto de transvaloração. A gente já começa a fazer, na verdade, uma relação lógica. Então, a gente tem a negação da moralidade cristã, o projeto nietzschiano de transvaloração dos valores, que visa colocar de cabeça para baixo essa moralidade cristã, que levaria, em última instância, a essa criação de uma, digamos assim, de uma cultura trágica, uma cultura de afirmação da vida. E aí nasceria nessa cultura o além do homem. Além do homem é uma expressão em Nietzsche que, no meu entender, ela tem significados múltiplos. Eu vou pegar um deles, que eu acho que é o mais relevante, e também vou fazer uma generalização, levando em conta que é necessário fazer um recorte na medida em que eu vou pegar uma das acepções. O além do homem, grosso modo, seria um homem que supera o homem ocidental, como entendemos, pelo menos até a modernidade, um homem que vive, um ser humano que vive a partir da perspectiva, ou seja, norteado pela transcendência. O homem da civilização ocidental, ele ganha o sentido para a existência terrena a partir do além, é isso que dá sentido a ele. Ora, o além do homem, ele iria superar essa espécie de consolo metafísico que norteia o homem ocidental e, ao mesmo tempo, conseguiria afirmar daquela maneira trágica, nos referimos há pouco a ela, né? A essa afirmação trágica, a imanência. Então, o além do homem seria o homem transvalorado, seria o homem dessa cultura trágica de total afirmação da imanência e que não precisa da transcendência como uma espécie de muleta que conduz, ou sustenta, melhor dizendo, a sua existência terrestre. E aí, agora eu entro na cosmologia nietzschiana, na proposta de cosmologia desse Nietzsche que a gente encontra nas últimas obras, sobretudo nos fragmentos póstumos dessa última obra. É bem verdade que há traços dela, é possível encontrar rastros dessa cosmologia, sobretudo acerca da vontade de potência, na genealogia da moral, no além do bem e mal, no próprio Zaratustra. Vai ter um retorno, a gente tem menos informação acerca da cosmologia nessas obras publicadas, mas também é possível encontrar alguma coisa, no meu entender, no Zaratustra. Então, essa cosmologia é a vontade de potência e o eterno retorno do mesmo. Vontade de potência, no meu entender, pode ser compreendida também, sobretudo, a partir dos anos 80, como uma espécie de sinônimo de outro conceito de Nietzsche, que é força. No entender de Nietzsche, o cosmos seria um resultado de forças conflitantes ou vontades de potência em conflito. A gente tem um universo que se modifica a todo momento e essa modificação é resultado
da luta entre essas forças ou vontades de potência. Essas lutas que se relacionam de forma beligerante, e essa beligerância produz o vir a ser, o devir. Ou seja, todas as coisas que surgem, todos os acontecimentos que aparecem no universo, eles seriam fruto, todo acontecer do universo, seria fruto dessa tensão de forças, de múltiplas forças. Então, todos os fenômenos da natureza seriam resultados momentâneos de um eterno fluir. Então, tal como Heráclito, Nietzsche pensa o mundo como um eterno fluir, um eterno vir a ser, movido pela contrariedade. Ele utiliza, para explicar essa contrariedade, utiliza o termo força. Se o universo se desenrola a partir dessa tensão de forças, esse desenrolar para Nietzsche, esse vir a ser, é eterno. Eu tenho uma eterna luta de forças, e essa eterna luta de forças produz também um eterno devir. Nesse sentido, o tempo no qual se desenrola esse devir também seria eterno. Então, eu tenho um cosmos que não tem início nem final no sentido temporal e que se desenrola a partir desse caráter belicoso de forças contrárias que compõem todas as coisas, compõem, entender de Nietzsche, nossos corpos, as coisas inanimadas, entre aspas, tudo seria fruto, em última instância, dessas forças que estariam no mundo microscópico, mas estariam também em todo, abarcaria todo o universo. E esse conflito, como eu disse, seria eterno. Apesar de Nietzsche compreender o tempo e o vir a ser como eterno, ele vai defender, sobretudo nos fragmentos, seus fragmentos póstumos, que esse universo, esse cosmo, é limitado, digamos, espacialmente. Espacialmente aqui com muitas aspas. Por quê? Para Nietzsche, toda a carga energética, ou seja, a quantidade de forças que compõem esse cosmo, seria finita. Eu teria aqui um universo finito, fechado, espacialmente, em que essas forças se relacionam a todo momento, mas esse universo ele não é infinito, ele é limitado. E aqui, mais uma vez, se Nietzsche resgata a cosmovisão dos gregos com respeito à noção de um tempo eterno, também resgata de alguns gregos a noção de que o universo ele é limitado espacialmente, a sua carga energética ela é limitada. Ou seja, o número de forças, dessas forças das quais a gente acabou de falar, é finito. E aqui eu teria duas premissas para a tese, digamos assim, a tese cosmológica do eterno retorno, ou hipótese cosmológica do eterno retorno, que seria um tempo eterno, combinando, no qual se combinam forças limitadas em número, exigiria o eterno retorno, a eterna repetição de todas as configurações cósmicas. Ora, me explico um pouco mais. Se as forças são limitadas nesse cosmos limitado, eu teria também um número finito de combinações. Mas se o tempo é eterno, com uma quantidade de combinações finitas, no entender de Nietzsche, eu teria necessariamente uma repetição de todas essas combinações. Eu vou trazer um exemplo didático. Vamos supor que a gente jogasse um dado de jogo de azar eternamente. O dado ele tem 6 possibilidades. Um dado, em forma de cubo, ele tem 6 possibilidades. Se esse dado fosse jogado eternamente, necessariamente cada um desses números, cada uma das faces do cubo, teria de se repetir num determinado momento. O número 1 teria de voltar num determinado momento, o número 2, 3 e assim por diante.
Então, a analogia que a gente está fazendo aqui é como se esse dado fosse o número finito de combinação entre as forças. E se alguém pudesse jogar esse dado eternamente, teríamos necessariamente a repetição desses mesmos números. Ora, o que Nietzsche está querendo dizer aqui? Ele está propondo que o universo ele retorna infinitamente em inumeráveis ciclos cósmicos. Então, todos os acontecimentos astronômicos, acontecimentos geológicos, biológicos, históricos, se repetiriam ou retornariam um número infinito de vezes. E mais do que isso, nós estaríamos inseridos dentro desses ciclos cósmicos. E isso significa que cada momento da nossa vida seria, num certo sentido, eterno, ou pelo menos retornaria eternamente. Seria eterno não no sentido de permanência, porque cada instante da nossa vida ele passa, como tudo no devir, como tudo no vir a ser. Mas, ao mesmo tempo, em cada ciclo cósmico, ele retornaria eternamente. Essa conversa que a gente está tendo aqui agora, nessa sexta-feira, em plena pandemia, pela internet, já teria acontecido infinitas vezes em outros ciclos cósmicos, e iria retornar também em infinitos ciclos cósmicos. Então, haja amor fati, haja tragicidade para afirmar essa pandemia eternamente. Né? Então, grosso modo, o eterno retorno, pelo menos a faceta cosmológica do eterno retorno, seria a ideia de que o cosmos retorna infinitas vezes, em cada instante, retorna infinitas vezes em cada um desses ciclos. A partir de agora, eu queria propor, e aí eu fechei essa primeira parte desses grandes temas da última fase da obra de Nietzsche, só recapitulando, eu trouxe a crítica de Nietzsche à moral cristã, Nietzsche critica a moral cristã, porque seria a negação do mundo terreno, a noção de além levaria a negação do mundo terreno. Eu trouxe para vocês o projeto de transvaloração dos valores, que seria um projeto que visa refundar o Ocidente a partir de novos valores, valores que afirmariam agora a imanência. O trágico, que seria a afirmação incondicional desse mundo imanente, e o além do homem, que seria esse homem esse homem transvalorado. E, por último, eu trouxe essa cosmologia. E eu coloco uma questão a partir disso. Ora, o que é uma cosmologia, o que é uma espécie de tentativa de explicação fisicalista tem a ver, se relaciona, pode se relacionar com essa com esse projeto de transvaloração dos valores. Então, eu tenho uma questão aqui. Como relacionar esse âmbito cosmológico com esse âmbito, digamos, com algumas aspas, ético da filosofia de Nietzsche? Esse âmbito prático. Por que Nietzsche foi elaborar, ou pelo menos tentou elaborar uma cosmologia? Eu tenho a impressão que se a gente conseguir entender, responder, dar uma resposta a essa questão, a gente vai conseguir também compreender essa relação orgânica entre os temas da fase da transvaloração. E para a gente compreendê-lo, é necessário, e aí eu trago os antigos, que a gente tenha em mente que Nietzsche tem uma relação com as raízes da antiguidade ocidental de duas maneiras. Num certo sentido, Nietzsche tem uma relação conflitiva. Ele vai se opor à tradição platônico-cristã. E, por outro lado, ele vai ter uma relação de apropriação da cosmovisão heraclítica e estoica. E aí, eu gostaria de ler um parágrafo que eu preparei para vocês, no qual a gente vai encontrar uma citação que foi feita na Baixa Idade Média e na qual o Eterno Retorno, ou pelo menos uma versão da antiguidade do Eterno Retorno, se faz presente
E a partir disso, a gente vai continuar a nossa conversa. Eu vou ler esse trecho. No dia 7 de março de 1277, ou seja, na Baixa Idade Média, o então bispo de Paris, Étienne Tampier, com o auxílio de 16 professores da Faculdade de Teologia desta cidade, elencou uma curiosa doutrina cosmológica entre as 219 teses condenadas como contrárias à fé cristã. Estamos nos referindo à sexta tese condenada, a qual foi apresentada por meio da seguinte formulação, e agora eu cito esse trecho, essa tese condenada. Quando todos os corpos celestes retornam ao mesmo ponto, o que sempre parece acontecer a cada 36 mil anos, os mesmos efeitos, tal como eles se apresentam agora, também irão se repetir. Fecho citação. Ora, ao que parece, essa postulação herética defende que o movimento dos astros determina de forma causal o retorno de todas as configurações cósmicas, as quais iriam se repetir num tempo circular constituído por inumeráveis ciclos cósmicos, com a duração de 36 mil anos cada um. De imediato, uma questão vem à tona. Por que essa tese cosmológica, que foi condenada na Idade Média pelo bispo de Paris, representaria uma ameaça para o cristianismo? Essa questão vai nortear a nossa reflexão aqui. Ora, esses doutores de Paris, eles não ignoravam a influência que uma determinada cosmovisão pode exercer sobre o comportamento, sobre a vida prática das pessoas, sobretudo sobre a vida moral das pessoas. Portanto, essa versão da antiguidade que é exposta lá no final da Idade Média, que é uma versão, na verdade, é uma versão da doutrina do Eterno Retorno, é uma versão da antiguidade da doutrina do Eterno Retorno, bem antes de Nietzsche elaborar, ela ameaça a cosmovisão cristã. A cosmovisão cristã, todo mundo tem em mente, é uma cosmovisão dualista, segundo a qual existem duas realidades, essa realidade sensível e uma realidade transcendente. É uma concepção em que o tempo se desenrola de maneira retilínea, com começo, com final escatológico, em que uma cosmovisão em que eternidade e tempo diferem, o tempo é finito e é imanente, e há uma eternidade transcendente. Mas essa cosmovisão, essa cosmologia condenada pela igreja, ela não ameaça apenas a cosmovisão, ela, por tabela, ameaça a própria moralidade cristã. Ora, uma vez que a gente acabou de dizer que a moralidade cristã é norteada, está assentada sobre a sua cosmovisão, a ideia de que há um além que dá sentido à Terra, propor que não há além nenhum, mas apenas esse mundo retornando infinitas vezes, é solapar, é colocar em questão, é colocar em xeque aquilo que fundamenta mesmo a moral cristã. Outra pergunta que a gente poderia colocar aqui. Eu falei que essa tese do Eterno Retorno, ela é a versão da antiguidade e foi condenada na Idade Média. Mas onde exatamente ela teria aparecido? A gente não pode, não é possível, pelo menos até hoje, delimitar com certeza onde ela apareceu. Há quem atribua uma tradição dos mitos da Babilônia, há quem atribua tradições da Índia, mas ela apareceu no Ocidente, ela se faz presente no Ocidente, sobretudo de maneira mais clara nos estoicos. Apesar de a gente não ter essa certeza acerca do aparecimento dessa noção do Eterno Retorno, essa doutrina do Eterno Retorno na Antiguidade, de algo a gente tem certeza.
Nietzsche se apropriou dela. Ele se apropriou dela e adaptou essa, a linguagem da cosmologia antiga a uma linguagem cientificista do século XIX, do século do positivismo. Mas de quem ele se apropriou? E aí eu vou ler mais um trecho, porque o próprio Nietzsche ele nos ajuda, ele dá pistas acerca disso. Eu vou ler um trecho do S. Homo, que está no capítulo sobre o nascimento da tragédia, no qual ele diz o seguinte: a doutrina do eterno retorno, ou seja, um ciclo absoluto, um ciclo incondicionado, seria uma tradução melhor, infinitamente repetido de todas as coisas, essa doutrina do Zaratustra poderia, afinal, ter sido ensinada por Heráclito. Ao menos encontram-se traços dela no estoicismo, que herdou de Heráclito quase todas suas ideias fundamentais. Ou seja, o próprio Nietzsche dá pistas acerca de onde ele foi resgatar, de onde ele foi garimpar essa doutrina do eterno retorno. E eu diria mais, de boa parte da sua cosmologia, ou pelo menos da parte estrutural, porque ele vai, como eu disse, adaptar a uma linguagem cientificista de sua época. Ora, esse trecho do S. Homo, ele ofereceu pistas à nossa investigação. Sem diretamente o texto, também outros comentadores já falaram dessa relação. O professor Scarra de Marcon, por exemplo, em dois textos, o texto do Eterno Retorno, Tese Cosmológica ou Imperativo Ético, já tratava, em certo sentido, desse tema, mas a gente tentou, a partir disso, aprofundar. Ora, então, o que a gente fez na pesquisa? Foi tentar mergulhar primeiro na interpretação de Nietzsche acerca de Heráclito e promover, e a gente promoveu uma espécie de corpo a corpo em dois textos que o jovem Nietzsche escreveu sobre os pré-socráticos. Um deles é Filosofia, na época trágica dos gregos, e outro é Filósofos pré-platônicos. São dois textos que não foram publicados na época, são dois textos que foram preparados pelo jovem Nietzsche na época em que era professor da Universidade da Basileia, por volta aqui de 1873, esses textos teriam sido elaborados. E neles a gente encontra uma interpretação de Heráclito, na qual a gente pode também encontrar, localizar essas premissas cosmológicas das quais a gente se referiu agora há pouco, quando estava falando da cosmologia de Nietzsche. Ou seja, o Heráclito de Nietzsche, a interpretação de Nietzsche acerca de Heráclito, vai apresentar o cosmo como sendo um limitado espacialmente e como um eterno vir a ser, fruto do conflito de contrários. É interessante aqui, isso é interessante porque já no filósofos pré-platônicos, o Nietzsche chega a utilizar o termo Kraft, força, para se referir a Heráclito. Quando vai se referir ao Pantarei, ao tudo flui de Heráclito, ele já usa o termo força. Então, esse Heráclito de Nietzsche é alguém que entende o cosmo. Heráclito, interpretado por Nietzsche, é alguém que vê o cosmos como sendo eterno, num eterno vir a ser, promovido por uma luta de contrários e limitado espacialmente. Além disso, nesses dois textos, o Nietzsche vai apresentar também a tese de que Heráclito defende que o cosmos se movimenta em círculo. Eu teria um tempo cíclico aqui. Não teria propriamente o eterno retorno, isso é importante. Nietzsche não afirma que o eterno retorno estaria em Heráclito, porque
Uma coisa é afirmar que o tempo é cíclico, que há retorno, mas haver retorno não significa que haveria também o retorno do mesmo. Isso está em Nietzsche, e como a gente vai ver, está nos estoicos. Mas não necessariamente no Heráclito de Nietzsche e nem nos fragmentos de Heráclito, eu também não enxergo, até porque é impossível entrar duas vezes no mesmo rio. E tem um fragmento de Nietzsche, se não me engano, de 85, em que ele diz: é necessário fazer o rio de Heráclito voltar, é necessário entrar no rio de Heráclito mais de uma vez. Então, é possível encontrar essas premissas da cosmologia nietzschiana, ou seja, um universo belicoso, limitado espacialmente e eterno no seu vir a ser, já nessa interpretação de Heráclito. Mas, no que diz respeito aos estoicos, porque ele faz referência também aos estoicos. Ora, Nietzsche conhecia muito, muito bem os estoicos. Nietzsche escreveu um texto, uma análise, que foi premiado, o jovem Nietzsche escreveu um texto que foi premiado, um texto sobre o livro do Diógenes Laércio, que Vidas e Doutrinas de Filósofos Ilustres, esse é o título do livro de Diógenes Laércio, que é um historiador da filosofia do século III depois de Cristo. O nome do texto de Nietzsche, As Fontes, sobre Diógenes Laércio, o texto ele foi escrito originalmente em latim. E Nietzsche tinha familiaridade com as teses estoicas que aparecem nesse texto. Porque o Diógenes Laércio, enquanto historiador da filosofia, é uma das principais fontes da cosmologia estoica, sobretudo da primeira fase da cosmologia estoica, o momento do corte, o momento de Zenão. Se debruçando sobre o Diógenes Laércio, é possível encontrar nele, no trecho em que o Diógenes Laércio expõe a cosmologia dos estoicos, as mesmas premissas cosmológicas que estão em Nietzsche. Ou seja, a ideia de um cosmos limitado espacialmente, a ideia de um tempo eterno, e a ideia da circularidade do tempo. No Diógenes Laércio, a gente não encontra propriamente a doutrina do eterno retorno, a doutrina do retorno de todas as coisas. Entretanto, em outros fragmentos dos estoicos, isso é muito claro. Então, tem vários trechos, sobretudo acerca do primeiro estoicismo, em que a doutrina do eterno retorno aparece de maneira muito clara. Eu vou ler outro trecho aqui. Esse foi citado por outra fonte dos estoicos, por Nemésio, esse é uma fonte um autor de um cristão, né? Ele diz o seguinte: os estoicos dizem que quando os planetas retornam ao mesmo signo, ou seja, muito próximo àquele texto que a gente leu da condenação da tese, né? Os estoicos dizem que quando os planetas retornam ao mesmo signo, no que diz respeito à longitude e à latitude, em que cada um estava no princípio, quando o cosmos começou a se formar, nesses períodos de tempo, advém a conflagração universal, é a noção de equipirosis, a ideia de que todo o universo se torna fogo. Advém uma conflagração e uma destruição de todas as coisas existentes. E, novamente, o cosmos se refaz do princípio. E quando os astros se movem de novo da mesma maneira, cada evento acontecido no período anterior se realizará outra vez sem nenhuma diferença. Existirão de novo Sócrates e Platão, e cada um dos homens com seus mesmos amigos, cidadãos, e as mesmas coisas serão acreditadas, as mesmas coisas serão tratadas. Toda cidade, toda vila e campo voltarão. O retorno de todas as coisas se produzirá não só uma vez, mas inúmeras vezes. Então, o
além de a gente encontrar as premissas cosmológicas do Eterno Retorno no Diógenes Laércio, em alguns fragmentos dos estoicos, esse, por exemplo, que eu citei, há uma clara referência ao próprio Eterno Retorno. Então, do meu entender, Nietzsche estava muito ciente disso, estava muito ciente dessa noção do Eterno Retorno e dela se apropriou. E aqui eu sigo já para a conclusão. Então, de que maneira a gente pode interpretar, portanto, essa última fase da obra de Nietzsche, A Luz dos Antigos? Essa visão do mundo heraclítica e dos estoicos foi resgatada por Nietzsche como uma espécie de ferramenta transvalorativa. O que eu quero dizer com isso? Ele teria utilizado ele queria fazer uso dessa cosmologia para substituir a cosmovisão, outra cosmovisão que também estaria enraizada nos primórdios da Antiguidade Ocidental, que é a visão dualista de mundo, a visão platônico-cristã. Platão, toda a obra de Platão, praticamente boa parte dos diálogos de Platão, a gente encontra, por exemplo, mitos escatológicos da alma, em que essa vida aqui no âmbito terreno vai ser julgado a partir de uma vida no além, provavelmente influência do orfismo. A gente conta também a ideia e aí é mais problemático, mas a noção de um âmbito de formas puras, que estaria além do âmbito do sensível, e o próprio cristianismo, com a noção de uma visão retilínea de tempo, e de outra vida, de outra eternidade, além dessa. Então, essa visão heraclítica e estoica do mundo, no que diz respeito à cosmologia, que é necessário ressaltar, viria a substituir essa cosmovisão cristã, que embasa e norteia a moral cristã. E, ao mesmo tempo, essa cosmovisão resgatada da antiguidade serviria de nova referência para esses novos valores de uma cultura transvalorada. Enfim, o Eterno Retorno, a vontade de potência, seria uma adaptação do esquema mental de Heráclito e dos estoicos, para o século XIX. Por meio dessa adaptação, ele iria Nietzsche iria promover o deslocamento da eternidade, do céu para a terra. A eternidade não está mais no além, não está mais na transcendência, mas aqui na terra. Ora, promover esse deslocamento do céu para a terra significa mudar completamente a cosmovisão e transformar completamente as bases que fundam a moral ocidental. Concluo. Assim, utilizar... se aliar a esses gregos, dos quais ele apropria essa cosmovisão, significa tentar refundar uma nova cultura, uma cultura transvalorada, uma cultura trágica, no sentido trágico de Nietzsche, uma cultura que seria povoada pelo além do homem. Muito obrigado. Posso, então, fazer algumas perguntas, professor João? À vontade. Chegaram algumas aqui. Para eu começar, uma que foi feita logo no início da exposição pelo Nicolau Spitali. As forças conflitantes são necessariamente opostas, contrárias, ou esse conflito se dá também em forças simplesmente diferentes? As forças, elas sempre se exercem num movimento de contrariedade. Sempre. Isso não quer dizer que essa tensão exclua a possibilidade de aglomeração, de trabalho conjunto. O que é, por exemplo, para Nietzsche, um corpo. Um corpo para Nietzsche é um conjunto de forças que
estão numa determinada tensão, estão num determinado combate, mas, ao mesmo tempo, esse combate não é um combate de aniquilação dessas forças. É um combate que obedece a uma espécie de hierarquia, em que algumas forças dominam outras forças e promove essa, utilizando o termo heraclítico, essa unidade múltipla com uma direção determinada. É claro, essa unidade múltipla ela pode se desfazer, ela pode tender a uma anarquia, uma anarquia de impulsos. Aí eu teria a destruição ou a decadência desse corpo que é formado por essas forças. Mas, mesmo nessa unidade múltipla, eu tenho uma relação de tensão, de combate entre essas forças. Apesar desse combate não excluir a possibilidade dessas forças estarem aliadas e formarem uma unidade. É justamente a tensão entre elas que forma a unidade. Ok, vamos lá. A gente tem ainda mais algumas. O Carlos Pacheco perguntou: gostaria de saber se o professor João corrobora a visão deleuziana de um eterno retorno ético da diferença como possível sob um prisma de vontade de potência, ao invés de um eterno retorno cosmológico estritamente do mesmo. Vamos lá. A interpretação de Deleuze ela é uma interpretação clássica, é muito importante, ela teve seu momento, mas, no meu entender, ela está ultrapassada. A ideia de um eterno retorno do selecionado, do eterno retorno do diferente, não se encontra em nenhum momento da obra de Nietzsche. O termo seleção aparece, mas não significa que é uma seleção que promove um retorno do diferente. Em nenhum momento da obra de Nietzsche isso aparece. E também outro ponto da interpretação de Deleuze, que é a interpretação acerca das forças ativas e reativas. É outro termo que Nietzsche não utiliza. No que diz respeito às forças, Nietzsche utiliza o termo reativo, mas não há a ideia de forças reativas. Todas as forças são ativas. E eu entenderia, claro, em Nietzsche, eu trouxe a cosmologia, e a cosmologia em Nietzsche, para mim, é muito importante, mas ela não é mais importante do que a transvaloração dos valores, do que, digamos assim, um âmbito, entre aspas, ético. A cosmologia de Nietzsche ela é uma ferramenta em função de uma ética. Ela está subordinada ao projeto da transvaloração dos valores. É por meio do eterno retorno e da vontade de potência que, no meu entender, ele diz implementar a transvaloração dos valores. Ainda acerca da posição de Deleuze, há um artigo do professor Paulo Biório em que ele dá conta dessa interpretação, ele refuta completamente essa posição de Deleuze. Ele vai mostrar que ele construiu essa interpretação a partir de um texto, de um suposto fragmento póstumo que se encontrava na Vontade de Potência, né? E a gente sabe todos os problemas que a Vontade de Potência tem, que essa obra tem, que foi considerado como se fosse um texto de Nietzsche. E nesse trecho, que foi considerado como um trecho de Nietzsche, na verdade, é a defesa de um retorno do diferente. O que Nietzsche não defende em momento nenhum, nem da obra publicada, nem da obra póstuma. Então, repito, eu acho fundamental a posição de Deleuze acerca da interpretação nietzschiana, mas, sobretudo no que diz respeito ao eterno retorno e à vontade de potência, ela, apesar de ser um marco, ela está datada. Posso meter um pitaco? Só assim, ó. Não, eu concordo plenamente com o João com relação à interpretação deleuziana. Contudo, há de se dizer que o Deleuze faz uma interpretação singular de todos os filósofos. Ele faz uma espécie de colagem. Se a gente for pegar, enquanto Kant tem um empirismo transcendental, ele vai ter um empirismo imanente. E isso é possível porque ele vai entender a obra de Kant de uma maneira e a obra do Nietzsche de outra. Ele precisa desse eterno retorno enquanto princípio ético e seletivo para escrever identidade e diferença, entendeu? Para escrever a própria filosofia dele.
Isso ele não faz só com Nietzsche, ele faz com Kant, com Spinoza, ele faz com todos os autores que, ao ler, ele lê numa direção mais filosófica do que fidedigna, vamos dizer. É só uma defesa por uma relação que eu tenho muito forte com o pensamento deleuziano. E eu estou plenamente de acordo com a professora Vânia. Claro, essa deformação tem um objetivo, ele se apropria. E é que interessante, eu não vou falar o termo que o Deleuze usa nessa deformação, é terrível esse termo, mas o próprio Nietzsche faz uma deformação de Heráclito, dos estoicos. Então, o Heráclito e o estoico de Nietzsche têm uma certa deformação. Claro, no meu entender, é possível, a interpretação que Nietzsche faz de Heráclito é possível a partir dos fragmentos. É possível outra interpretação também. Mas a mesma coisa, ou algo parecido, o Deleuze faz com Nietzsche, né? Ele vai. Mas aí ele já não está utilizando Nietzsche, se apropriando de Nietzsche para fazer a sua própria filosofia. Mas enquanto humilde comentador, que eu me colocando como humilde comentador, eu não posso levar em conta a interpretação. Quer dizer, levar em conta, claro, eu não posso estar de acordo com a interpretação de Deleuze acerca da terra-retorno e da vontade de potência, da teoria das coisas. Mas, claro, para a filosofia dele é fundamental. Mas aí já é Deleuze, já não é mais Nietzsche. Ou pelo menos é o Nietzsche de Deleuze. Ok, vamos lá. A gente tem várias perguntas, mais uma vez. Se por algum motivo você quiser fazer outra exposição, é só avisar. Enquanto isso, eu vou mandando as perguntas. Teve uma questão aqui do Juliano Pinto. Pensando que o projeto de transvaloração dos valores seria, por assim dizer, o projeto por excelência de Nietzsche, qual seria a importância da morte de Deus? Excelente questão. É um tema que eu não coloquei aqui, mas também é um grande tema dessa última fase da obra de Nietzsche. A morte de Deus, grosso modo, é a falência das principais noções que norteiam o Ocidente, sobretudo a noção de Deus. A morte de Deus seria o resultado de uma espécie de desdobramento histórico da própria civilização ocidental, um embate interno entre a moralidade cristã e o que a gente pode chamar de uma razão cientificista, teria levado a essa morte de Deus. E o que resta, depois da morte de Deus, resta o niilismo, o vazio de valores, o vazio de referências. A gente pode inserir essa noção dentro dessa arquitetura que eu quis construir aqui da argumentação do último Nietzsche. Na medida em que é aberto um espaço depois da morte de Deus, é possível transvalorar e é necessário colocar alguma coisa no lugar daquela antiga referência, que é Deus, a transcendência, a ideia de que existe um ser que me vigia o tempo todo e que vai me punir no final dos tempos. O que é que ele coloca, no meu entender, nesse vazio que é deixado pela morte de Deus? É justamente a cosmologia. É justamente o eterno retorno, justamente, e aqui eu estou, o eterno retorno é a vontade de potência. Aqui eu penso no Leavitt, o livro dele sobre o eterno retorno. Eu estou de acordo com essa ideia de que o eterno retorno é uma espécie de doutrina que vem tentar suprir essa forma de niilismo, esse niilismo enquanto ausência de valores. E, ao mesmo tempo, ela vem também suprimir aquela outra forma de niilismo, que é um niilismo do querer o nada, que é um niilismo do cristianismo, que é desejar o além, que não entender que não tinha nada, e do niilismo também do platonismo, que seria um niilismo que tem como referência uma instância além dessa instância imanente. Ei, vamos lá. A gente tem mais uma do Rafael Costa. Ele tinha perguntado um pouco sobre a questão da origem da doutrina do eterno retorno. Você acabou fazendo o complemento e ele me mandou um complemento da pergunta dele em função disso. Ele questionou se
que ele disse: eu gostaria de compreender se as cosmologias cíclicas formuladas no século XIX em virtude dos resultados termodinâmicos teriam tido influência sobre Nietzsche e se essas propostas tiveram mais impacto sobre a doutrina do eterno retorno do que a concepção dos antigos. Eu acho uma excelente questão. Nietzsche não foi influenciado, de fato, concordo plenamente, Nietzsche não foi apenas influenciado pelos antigos na elaboração do eterno retorno. Eu diria que provavelmente ele teve um contato inicial, um primeiro contato com a versão dos antigos. Mas Nietzsche era muito antenado nesse debate acerca da termodinâmica. Que debate, brevemente, que debate é esse? O primeiro princípio da termodinâmica afirma que num sistema fechado não há um esgotamento da energia total. Então, essa energia se transforma constantemente, mas essa energia ela não há um esgotamento. A energia nesse sistema fechado será sempre a mesma, se transformando, mas não há um esgotamento, não há diminuição dessa energia, nem um aumento dessa energia. Esse é o primeiro princípio da termodinâmica. E havia, no século XIX, quem tentou entender o todo cosmológico, explicar o todo cosmológico, a partir dessa primeira lei, esse primeiro princípio da termodinâmica, ou seja, entender o universo como um todo fechado, que se transforma constantemente nessa mudança energética, mas a energia do todo não se dissipa e também não tem um acréscimo. Mas a gente tem a segunda lei da termodinâmica, que é a lei da entropia. Basicamente diz o seguinte, ela concorda com a primeira. O total energético ele não cresce nem diminui. Entretanto, não é possível que toda energia que se transforma, digamos, em energia térmica, seja reversível em energia cinética, ou seja, energia que produz movimento. Então, no sistema fechado, poderia acontecer também o esgotamento não do todo energético, mas da energia, de um tipo de energia, da energia cinética. E aí eu teria o esgotamento desse movimento. Então, havia também, no século XIX, quem defendesse essa tese cosmológica. Ou seja, eles utilizavam essas leis que funcionam no âmbito fenomênico para entender o cosmos na sua totalidade. Então, quem defendia essa segunda tese entendia que, num determinado momento, o universo iria chegar a um fim. E Nietzsche não é partidário dessa segunda tese. Nietzsche é partidário da primeira, do primeiro lado da contenda, da ideia de que o universo sempre existiu, sempre existirá, em constante transformação energética. E, de fato, ele apropriou isso daí para a sua doutrina do eterno retorno. E, aliás, ele vai utilizar, vai formular os seus fragmentos póstumos, ele vai utilizar muito mais, ele usa, na verdade, as duas linguagens. Em determinados fragmentos, ele vai usar uma linguagem bem heraclítica, vai usar uno múltiplo, oposição de contrários, mas, ao mesmo tempo, também vai usar, olha, a primeira lei da termodinâmica exige o eterno retorno, a lei da conservação de energia exige o eterno retorno, vai utilizar o termo forças, que é um termo cientificista. E aí eu retorno à minha ideia aqui, à tese que eu estou tentando sustentar. Por que Nietzsche vai utilizar essa terminologia da termodinâmica? Por que Nietzsche vai utilizar forças? Não poderia, se ele quer realmente conduzir o Ocidente para uma transvaloração dos valores, ele tem que falar a linguagem que o Ocidente fala no século XIX, que é essa linguagem cientificista. Ele está falando para o homem do positivismo. Então, ele vai pegar aquele esquema cosmológico dos antigos e adaptar a essa... E se inserir nessa discussão sobre a termodinâmica, claro, ele não vai se inserir como alguém que participa na primeira linha do debate, mas ele conhece bastante esse debate e se apropria dele. Ok. A gente ainda tem algumas perguntas. Né? Já são 9h35.
Então, novamente, né, eu vou, enquanto estiver confortável para vocês, mas fiquem tranquilos para me interromper por causa da hora, qualquer coisa. Tem uma pergunta aqui do Leovan Rodrigues, ele mandou duas perguntas, mas ele me pediu para, né, dar preferência a uma delas. Ele pergunta: no estoicismo, a ética está fundada, basicamente, no seguir a natureza para alcançar a ataraxia. Em Nietzsche, é possível ver essa noção ética dos estoicos como uma base para o amor fati? Se sim, a crítica de Nietzsche referente aos estoicos no Além do Bem e o Mal, primeiro capítulo, pode recair também em sua filosofia? Essa questão é muito boa. Só que ela é muito complicada. Primeiro, porque, de fato, eu concordo com o que ele disse acerca dos estoicos. Estou plenamente de acordo. Agora, ou seja, que há essa relação entre a cosmologia, o eterno retorno, e uma ética que vai propor a apatheia e depois a ataraxia. A apatheia é a negação das paixões, né? A ataraxia seria não ter a alma perturbada, não ter, se desligar desse mundo. Resta saber o que os estoicos tinham em mente acerca dessa relação ética e cosmologia. Será que eles elaboraram uma ética e, a partir da elaboração dessa ética, eles deduziram? Aliás, será que eles elaboraram uma cosmologia, uma física, e, a partir dessa elaboração, eles deduziram a ética? Ou eles possuíam uma ética e produziram uma cosmologia para legitimar essa ética? Nietzsche ficaria com essa segunda, e no Além do Bem e Mal diz isso, né? Nietzsche vai ficar com essa segunda possibilidade. E, no meu entender, Nietzsche faz algo parecido. Não é que Nietzsche proponha uma cosmologia que seja o fundamento, digamos, metafísico, metafísico não no sentido de uma metafísica transcendente, mas uma metafísica imanente à moda de que Aristóteles chama a filosofia pré-socrática no livro Alfa Maior da Metafísica. Então, Nietzsche não propõe essa cosmologia e dela deriva logicamente o amor fati, essa transvaloração de valores, não. Ele propõe essa cosmologia, no meu entender, como uma espécie de ferramenta para legitimar a sua transvaloração dos valores, e aí sim o amor fati. Diferente dos estoicos, né, esse amor fati não seria uma resignação. Esse amor fati seria uma afirmação incondicional e se compreender como sendo também uma das forças que age sobre o cosmos. O homem passa a ser entendido como parte do cosmos e, como tal, ele não é um mero joguete do cosmos. Ele também não é aquele sujeito moderno, livre, mas também não é uma espécie de peça de uma engrenagem, não, ela é força atuando, ou um conjunto de forças atuando sobre outro conjunto de forças. Então, no meu entender, o esquema é muito parecido da relação entre cosmologia e esse âmbito, digamos, ético. O resultado seria diferente. Enquanto eu tenho a pátria, a negação dos impulsos, dos estoicos, e a ataraxia, em Nietzsche eu teria o amor fati. E essa compreensão de que o ser humano é parte do universo, parte que exerce enquanto força sobre as outras coisas. Muito obrigado. Então, gente, tá, a gente já está avançando bem na hora. Ainda tem até algumas perguntas que eu admito, eu gostaria muito de poder levantar, eu acho muito interessante, mas eu acho que seria bom a gente poder dar um prosseguimento para o encerramento, para não ficar também muito cansativo para todo mundo. E aí, antes da gente realmente encerrar, eu gostaria de abrir para os professores, Saulo, João, Vânia, se quiserem recomendar algum trabalho adicional em cima dos temas tratados, algum projeto de vocês que esteja andando, algum outro texto, até mesmo outro comentarista que vocês acham que seria interessante de recomendar para quem quiser aprofundar mais algum dos temas ou alguma outra consideração final. Vocês gostariam de indicar, Saulo? Sim. Eu vi algumas pessoas perguntando qual seria o livro em que estava a questão
das dimensões pulsionais ou talvez dos traços estruturantes do fazer artístico, isso no momento está unicamente na minha tese, que não foi publicada ainda, né? E eu creio que ela tenha sido disponibilizada ali no site do evento. Em todo caso, ela está no site da Unifesp. Então, esse tratamento que eu dei, por enquanto, só está ali. E o que eu apresentei, eu não posso disponibilizar no momento, porque eu ainda vou publicar, né, dando um outro tratamento ampliado, né, porque aqui eu obviamente, porque aqui eu tive que resumir bastante, e então, no futuro, eu pretendo publicar com, né, com algumas modificações. Né. E é isso, basicamente. Eu agradeço muito o convite da Vânia, a organização, mais uma vez. Agradeço ao Moisés, ao Alexandre e ao professor João e a todos vocês que nos estão assistindo. Muito obrigado. João, você quer indicar mais algum texto? Eu gostaria, se possível, falar do livro que eu acabei de lançar. Na verdade, tudo isso que eu falei tem lá, só que de maneira um pouco mais aprofundada, e tem todas as citações dos estoicos, todas as citações de Heráclito e do próprio Nietzsche. O texto é Nietzsche à Luz dos Antigos, dois pontos, a cosmologia, que é a primeira parte de um trabalho na qual eu tento compreender essa última fase da obra de Nietzsche. Foi lançado pela Coleção de Veredas, coleção vigente, organizada pela professora Scarlett Martin. E ele tem, eu ainda não recebi o livro em casa, na verdade, acabou de ser lançado. Ele tem está na editora Unifesp, da Unifesp, no site. Bem, sobre o que eu falei, é isso, tá nesse livro, com todas as citações, mas sobre os textos de Nietzsche que tratam dessas questões, no volume Os Pensadores, a boa parte, alguns fragmentos póstumos de Nietzsche sobre o Eterno Retorno. Eu também indico Filosofia na Época Trágica dos Gregos, tem a tradução, uma boa tradução do colega Fernando Moraes Barros. Eu indico o próprio Diógenes Laércio, que tem uma boa tradução também em português. E no mais é isso, agradecer bastante esse espaço, professora Vânia, Alexandre, Moisés, Saulo também, essa possibilidade de revê-lo, e a todo mundo que participou, colocou questão, por mim eu ficava até amanhã de manhã conversando aqui, mas eu sei que não dá. Sim, eu agradeço, gostaria de agradecer muito ao Saulo, ao João, em termos de referência bibliográfica para a obra de Nietzsche, ou para comentários acerca da filosofia dele, eu gostaria de indicar os cadernos Nietzsche, que tem artigos de todos os membros do GEM e também de outros especialistas na filosofia de Nietzsche, inclusive do exterior. Tá? Então, é uma revista que está sendo lançada pela Unifesp. Amanhã eu vou pedir para o Geraldo colocar ali no grupo para vocês verem. E eu acho que poderia. Eu escrevi ali sobre muitas questões. Primeiro, a Nietzsche e a Dissolução da Moral. Teve duas edições, está esgotado. O Nietzsche, a Aurora de uma Nova Ética, também esgotado. E o Nietzsche, a Condição Pós-Moderna, também esgotado. E como que eu não esgoto, né? O leitor, ele acaba indo. Então, assim, mas o importante é que a gente vê assim que são leituras diferentes. Mesmo que nós venhamos a trabalhar com os conceitos, há algo diferente em cada uma das leituras. E isso não quer dizer que são leituras equivocadas. São possibilidades de compreensão dos textos de Nietzsche que nós procuramos sustentar a partir da totalidade ou do parte deles, né? E é por isso que o curso se denomina Leituras da Filosofia de Nietzsche. Obrigada a todos e a todas.
e novamente sempre ao Moisés e ao Alexandre. Boa noite.